Obrigada, levar isso como elogio. Eu já, sabe, uma época eu fazia maquiagem igualzinha a ela, assim, eu achava ela o máximo. E eu, nossa, para mim ela era assim, o ideal de mulher, assim, eu achava ela fantástica e linda. Eu ficava vendo ela cantando Moon River, sabe? Até hoje eu toco no piano assim, Moon River, farther than a mile, I'm crossing you in style. Someday, que é do Henry Mancini, né? Que fez também a Pantera Cor-de-Rosa e tal. Meu pai é engenheiro. Ele começou trabalhando com engenharia mecânica, então ele foi fazer engenharia mecânica na universidade, fez e era super assim bom aluno, inteligente. Aí foi trabalhar na Índia, nas plataformas de petróleo, porque na época o dinheiro de engenheiro não era bom e na Índia era muito melhor. E ele precisava ajudar a família naturalmente, né? Como todo mundo, acho que é filho, ajuda e tal. Então ele foi para a Índia para trabalhar nessas plataformas de petróleo, como engenheiro. Trabalhou alguns anos nessas plataformas em vários lugares esquisitos, assim, super. Ele guarda as botas dele e que tem uma cobertura de ferro assim. Aí ele fala que quando ele acha que a vida dele está ruim, ele olha para a bota e fala: "Não, minha vida está ótima." E ele foi isso. Minha mãe é paisagista. Né? Mas ele tocava violão, né? Meu pai tocava. Quando eu era criança, eu me lembro muito dele tocar Leãozinho, do Caetano. Gosto muito de te ver, Leãozinho. Eu lembro dele tocar essa. Eu lembro dele tocar uma que era aquela Vento solar e estrela do mar. Você ainda quer morar comigo? Era bonita também. Eu me lembro que eu era criança, eu comia muito salame. Então ele cantava o tempo todo para mim: quero salame, quero salame. E tocava no violão altas músicas do salaminho e tal. E eu criancinha adorava, achava o máximo aquela. Aí tinha outra do abacateiro. Ele fazia assim uma música atrás da outra, era super legal. E aí eu acho que eu cresci com isso, sabe? Com essa relação da composição como divertimento natural, sabe? Assim como você gosta de cozinhar ou gosta de desenhar, você gosta de compor, né? Então, Beatles, eu me lembro, assim, eu mais nova. Foi uma das minhas primeiras influências, assim. Acho que primeiro foi Johnny Cash, que eu fiquei impressionada assim com aquela densidade de ser humano, sabe? Eu nunca tinha visto um ser humano tão intenso e tão, não sei, tão, tão intenso mesmo, né? Tão denso e forte assim. Então eu não sei, aquilo me impressionou. Eu era muito novinha. Eu ia nas feiras de antiguidade com a minha mãe, na feira do Bexiga, não sei o quê, e comprava os discos de vinil, né? Os LPs eram muito baratos, era assim, R$ 3. Era muito baratinho, acho que ninguém queria. E o meu avô tinha me dado uma vitrolinha dessa portátil. Eu ficava lá escutando e tal, e Beatles eu já tinha ouvido falar. Aí com uns 10, 11 anos eu já comprava os discos e ficava ouvindo e falava: nossa, é o máximo. Para ir na televisão, por exemplo, você precisa ter um documento que prove que você faz um ensino regular, né? Que você vai à escola. E isso era muito chato de tirar, porque eu vivia mudando de escola, né? Para a desilusão do meu pai. Mas eu trocava de escola o tempo todo, porque eu não tinha como acompanhar. Para viajar, pegar avião, precisava de autorização. Para fazer show, precisava de autorização. Para tudo. Tinha um documento que eu me lembro até hoje como chama, é que passava poderes especiais, ou um negócio assim, parecia tipo
super-herói. Era um documento que o meu pai passava para o Rossato, meu empresário. Isso é como se fosse uma, como se o Rossato fosse representasse o meu pai durante aquelas viagens e o show e tal. Mas assim, eu acho que eu sou muito agradecida aos meus pais, à abordagem deles, né? Eu nunca fui uma pessoa de problemas assim com isso, né? Mas eu desde muito cedo eu queria a minha liberdade, a minha, né, a minha, sei lá, eu queria fazer, poder fazer as minhas besteiras, né? Poder, sei lá, sair um pouco e tal. Mas meus pais me protegeram bastante e a gente brigou muito, assim, era brigas horríveis, né? Eu fui, nossa, o meu pai, acho que eu me lembro uma frase que ele falava que era: Maria Luísa, eu não te reconheço mais. Nossa, aquilo abriu um rombo aqui assim dentro de mim, sabe? Parecia que aqui ficava, chegava a ficar mole, a minha cabeça ficava quente, aquilo doía demais em mim. E